Olha o ronca, como era antes para nós. O nosso ronca. Hoje, até aqui, é o ronca original. Olha ali onde a água está quase seca. Está quase areia de fora da água. Olha aqui a diferença. Aqui, essa diferença, foi seu Claudivan que fez. Eu lembro que quando ele subia nos palcos, ele falava sempre, mas eu nunca imaginava que fosse a transferência da nossa água para a casa dele. Será que isso não é crime ambiental? Eu quero justiça. Olha a quantidade de água no seu leito original e olha a quantidade de água que vai e passa na porta do seu Claudivan da Silva Tavares, nosso prefeito de São Bento do Tocantins. Ele só lembrou dele. Nos palcos ele lembrava de todos, mas agora, depois de eleito prefeito, ele só lembrou dele. Ó, isso aqui é a água que ele desviou. A água que ele desviou em benefício de si próprio, esquecendo que abaixo deles tem muitas pessoas sendo prejudicadas por esse serviço que ele fez, só em prol dele.